Tu merece muito, velho. Fala aí o que você quiser, fica à vontade. Eu já até falei demais, gente. Quando eu começo a falar disso, aí não tem jeito. Eu começo a chorar mesmo porque foi bravo pra caramba. Pra chegar. Muito trabalho, né? Foi muito. Muito mesmo. Eu sempre falo isso porque a dificuldade ela sempre tem para todo mundo. Eu acredito muito nisso. Eu falo sempre com o meu filho mais velho, que eu acho que a vida sem sacrifício, você não cresce. O ser humano não cresce sem saber como é que é se sacrificar. E eu vivo dando uns conselhos para ele nesse sentido, para não se acostumar com a coisa mole, porque você valoriza. E eu tive um período na minha vida, foi um período muito difícil, e eu cheguei para algumas pessoas, cheguei próximo de mim e falei que eu ia sair daquele momento. Aí eu encontrei força para poder pegar essa casa aqui, que estava toda emburacada, e João Márcio devolver. Foi no peito e na raça, porque nem dinheiro eu tinha para fazer. Eu trabalhei aqui, para quem não sabe, de pedreiro aqui dentro, para poder fazer. Essa parede aqui, ó, quem fez fui eu. E por isso que eu valorizo cada pedaço que tem aqui, porque foi feito com muita vontade, no momento que eu precisava muito. Gente, vamos parar assim, não vou aguentar. A única coisa que eu peço para vocês, de coração, aquilo que eu falei agora aqui. Porque eu acho que a gente precisa se unir para poder melhorar a dança, só isso. Eu acho que a dança era tão maravilhosa, para mim era tão maravilhosa na minha vida, porque ela me sustenta a minha família. Agora eu ganhei a coisa mais bonita da minha vida, que foi meu filho Kaique, que é uma coisa assim, acho que todo ser humano, quando tem um filho, não sabe mostrar a emoção que é. E eu sustento isso, tudo que eu tenho, com a dança. Então eu acho que se a gente se aproximar mais um do outro e não pensar nessa coisa da vaidade, de dizer que é o melhor, eu sempre fiz isso, gente. A gente vai chegar lá. E eu fico muito contente de estar aqui hoje, nessa casa aqui, comemorando 5 anos com pessoas de todo lugar. Tem o pessoal, a companhia do Jaime, que veio aqui se apresentar. Quero agradecer a ele também, o Jaime Arojo, que outro dia veio dançar aqui. A galera do Carlinhos Jesus, a galera do Jimmy, a galera, enfim, todas as, o Alex Carvalho, meu parceirão, amigão, entendeu? A minha companhia de dança que está ensaiando pra caramba, meus filhos também que foram da minha companhia, hoje tem o trabalho deles, Garcia Dom, Patrick, Amaral, Jansen, a garotada toda, esse pessoal todo que dança e que está aí para isso. Então, o baile vai continuar, eu quero agradecer demais vocês aqui, que a gente possa dar continuidade a isso, às sextas-feiras, a gente vir aqui com esse espírito para dançar. Eu fico muito contente, eu aprendi a querer tocar como DJ, eu não sou DJ, eu apenas coloco música aqui para a galera, porque eu senti essa energia da galera, gostando e dançando. Então eu fico muito contente de ver eu tocando uma música e a galera dançando aí por prazer. Isso é uma felicidade para mim. Eu espero que isso continue, não só continue, mas que aumente isso mais ainda. Tá ok, gente? Muito obrigado a todos. Vai, continua, a gente vai tocar. Hoje eu vou passar da hora, já são 2 horas, vamos até as 4.